Olá, sejam muito bem-vindos ao canal Donza Vovó. Olha só as lindezas que eu vou te ensinar hoje. Uma lembrancinha fácil, rápida e gastando pouco. Vem comigo! E para fazer essa lembrancinha, eu vou usar EVA. Você escolhe a cor que você quiser. Esse EVA aqui, ele tem 24 centímetros de comprimento e de largura tem 11 centímetros. Estou usando aqui também uma outra parte. Essa outra parte aqui tem 17 centímetros de altura e 11 centímetros de largura também. As medidas que eu te passei é para esse tamanho aqui de barra de chocolate pequena de 90 gramas. Se você for usar uma barra maior, você tem que aumentar um pouco as medidas, ok? Fiz um sombreado com giz pastel oleoso e nessa parte menor também. Vou agora virar, vou pegar aqui a parte menor, vou posicionar assim direitinho para poder fazer a colagem. Ajeitando bem aqui as duas partes, vou agora pegar a cola quente e vou passar somente aqui na beirinha. A cola tem que estar bem quentinha e seguro aqui até ter certeza que colou. Passo cola aqui na parte de cima também, passo aqui desse lado. Vou passar aqui desse lado aqui também, essa parte aqui você não passa cola e seguro. Agora eu vou fazer a montagem aqui do menininho. Passo cola aqui na parte de cima da cabeça e cola aqui o cabelinho. Vou passar cola aqui atrás da cabecinha e vou colar aqui em cima dessa touquinha. Essa touquinha de coelhinho. Estou usando aqui esses olhinhos resinados que é da Flávia Franco. Eles são autocolantes, mas eu gosto sempre de dar uma reforçada com cola quente. Passo cola aqui então atrás do olhinho e vou colar aqui no rostinho. Colo um olhinho e vou fazer a mesma coisa com o outro. Passo cola quente e vou colar aqui no rostinho. Estou usando aqui uma caneta comum preta. Vou aqui logo acima do olhinho fazer aqui dois risquinhos para ser a sobrancelha. Vou fazer agora o narizinho, muito fácil de fazer. E para ele ficar aqui rosadinho, coradinho, estou usando aqui blush. Passo aqui dos dois lados aqui da bochechinha para ficar bem bonitinho. E para fazer a boquinha, eu vou usar uma caneta vermelha comum e vou fazer aqui a boquinha aqui na parte de baixo. Aqui é a roupinha do menininho. Vou passar cola aqui na parte de cima e vou colar aqui a cabeça. Vou passar cola quente aqui na cabecinha, aqui na roupinha também. E vou colar aqui na parte da frente da capinha, assim dessa maneira. E o bolsinho fica aqui na parte de trás. Eu estou usando para todos os detalhes aqui da capinha EVA perfurado, que é lá do EVA colorido. Eu vou deixar o link da loja deles aqui no box informações. Então, vou passar cola aqui nos três lados aqui dessa peça. Aqui na parte de cima eu não passo cola e cola aqui na frente. E aqui nas duas orelhinhas eu vou colar aqui essas outras duas partes. Aqui também eu tô usando o EVA perfurado. E em cada peça aqui desse EVA perfurado, eu fiz sombreado também com giz pastel. Então, vou passar cola aqui na outra parte e colar aqui na outra orelhinha. Tenho aqui a gravatinha, que pra menina pode ser o lacinho. Vou passar cola aqui dos dois lados e vou dobrar aqui assim no meio. Eu vou agora passar cola aqui na gravatinha e colar aqui em cima da roupinha. E aqui no meio da gravatinha tenho aqui um círculo bem pequenininho de EVA e vou colar bem aqui no meio. E para fazer uma decoração aqui dos dois lados, estou usando aqui essas florzinhas aqui de tecido.
Se você estiver gostando do vídeo, deixa um joinha para mim, se inscreva aqui no canal, porque aqui você sempre vai encontrar artesanatos fáceis, rápidos e gastando bem pouco. E aqui atrás, nesse bolsinho, vou colocar aqui uma barra de chocolate. Essa barra é pequena, tem 90 gramas. E para fazer a menininha, o jeito de fazer, de montar é igualzinho. Aqui eu coloquei dois lacinhos, em vez de colocar a gravatinha, e o cabelo é diferente também. Olha só que lindeza que ficou também a menininha. E você pode fazer aí as cores que você quiser. Olha só esse casalzinho aqui de menininho e menininho negros. Olha que gracinha que ficou também. E a lembrancinha de hoje já está finalizada. Uma lembrancinha fácil e linda. Você pode fazer para Páscoa, Dia das Crianças, volta às aulas e muito mais. Eu fiz uma lembrancinha usando aqui esses rostinhos, só que eu usei latinhas. Se você quiser assistir, o link do vídeo vai estar disponível aqui no box de informações, logo aqui abaixo. E também lá você vai encontrar outras ideias de lembrancinhas de Páscoa, uma mais linda do que a outra que eu já ensinei aqui no canal. Se você gostou do vídeo, deixe a sua avaliação e deixe também o seu comentário. E se você for novo por aqui, eu te convido a se inscrever aqui no canal Dons da Vovó. Você sempre vai encontrar artesanatos fáceis, rápidos e melhor, sempre gastando pouco. Fica com Deus e tchau, tchau!